Bom, agora a gente convida novamente o Luciano Neves para contato aqui conosco, até porque a gente fala de novo sobre futsal, mas das meninas, né, Luciano? Está em Cascavel, que se prepara para o primeiro jogo da final da Copa do Brasil. É isso mesmo, Thaisa, mais futsal e mais jogo decisivo. Hoje à noite, terça-feira, o Stein Cascavel faz a partida de ida da decisão da Copa do Brasil de Futsal Feminino. Vai enfrentar o Taboão da Serra. Esse jogo, então, às 7h30 da noite, no Ginásio da Neva, jogo de ida. O jogo de volta programado para o dia 29 de outubro. Detalhe é o seguinte, Thaisa, esses dois times, então, reeditam a final da Copa do Brasil do ano passado. O Stein busca o bicampeonato e foi campeão em 2021, justamente em cima do Taboão da Serra. Para o jogo desta terça-feira, o técnico Márcio Coelho não conta mais com a goleira Bianca, que já deixou a equipe para atuar no futsal do exterior. Michi passou a ser a capitã do Stein. Os dois, tanto o Márcio Coelho quanto a nova capitã Michi, falaram então desse confronto contra o Taboão da Serra, relembrando essa decisão do ano passado em que o Stein foi vitorioso. Confira. Bom, acho que é normal pelos, né, pelas questões de decisões, principalmente a final da Copa do Brasil ano passado, né? Então, penso que hoje são duas das grandes forças do futsal feminino brasileiro e acabou se criando uma rivalidade, mas uma rivalidade sadia, né, que dentro de quadra, cada um defende o seu, todo mundo quer ganhar. É, a gente sabe da importância que tem nessa, com o resultado positivo daqui. Ano passado, nessa mesma competição, né, a gente teve esse mesmo jogo aqui, que a gente saiu com a vitória, sabe que isso nos deu muita vantagem no jogo de volta lá, né? Reforçando então, Thaisa, hoje, 7h30 da noite, tem Stein Cascavel e Taboão da Serra, jogo de ida da decisão da Copa do Brasil de Futsal Feminino. Volto contigo. Valeu, Luciano. Trouxe então pra gente aí as informações do Stein, valeu pela prévia. E ainda falando então sobre as meninas que fazem esse primeiro jogo decisivo aí da final da Copa do Brasil, lembra que lá no Instagram oficial nosso do Tarobá Cascavel Oficial, nós colocamos para sorteio a camiseta, em parceria inclusive com o Stein Cascavel. Vamos acessar lá para a gente poder realizar então o sorteio ao vivo aqui para você e mostrar então como é que foi. Lá você encontrava essa página, né, sorteio ali, e na sequência você tinha que realizar um comentário. E a esse comentário você tinha que marcar um colega para fazer a participação. Então agora a gente vai carregar esses comentários deste sorteio, da publicação que a gente fez lá no feed, e na sequência a gente vai realizar o sorteio, ó. Então estão carregados os comentários, a gente está recebendo o auxílio, e vamos realizar o sorteio então para que a gente possa saber o ganhador. Ó, mais de 700 comentários, nisso a gente realiza. Opa, a pessoa sorteada então foi Isabela, né? 7111. Isabela 7111, que marcou o Miguel Morinigo. Ó, então a gente vai fazer contato com você, Isabela, porque você foi a ganhadora da camisa oficial do Stein Cascavel. Quem sabe já pode fazer a retirada hoje para acompanhar essa partida de manto, né?